Nos últimos dias, algo muito raro vem acontecendo em algumas regiões dos Estados Unidos e do Canadá. Segundo várias fontes de notícias, os cervos destas regiões estão morrendo. Conhecida como Chronic Wasting Disease, doença debilitante crônica, a infecção frequente em cervos também ataca veados e alces em 24 estados americanos e em duas províncias canadenses, segundo informações do Daily Mail. A doença afeta o cérebro, a medula espinhal e outros tecidos do animal. Provoca intensa perda de peso e de coordenação, além de surtos de hiperagressão, antes de resultar na morte do indivíduo. O que se sabe é que ela é causada por prions, proteínas que, de alguma forma, se tornam infecciosas. E, ao contrário de vírus e bactérias, elas não possuem DNA ou RNA. Prion, ou prion, é um agente infeccioso composto por proteínas com forma aberrante. Tais agentes não possuem ácidos nucleicos, que é o DNA ou o RNA. E ao contrário dos demais agentes infecciosos conhecidos, vírus, bactérias, fungos e parasitas. O termo prion, partícula infecciosa proteica com ausência de ácidos nucleicos, foi cunhada em 1982 por Stanley B. Prusiner, através de uma amalgama entre as palavras proteináceos, proteica, e infection, infecção. Os prions são responsáveis pelas encefalopatias espongiformes transmissíveis em uma variedade de mamíferos, incluindo os humanos. Mas o que é encefalopatia espongiforme transmissível? A encefalopatia espongiforme bovina, ou a doença da vaca louca, como é conhecida, é a doença provocada por prions. Os prions estão presentes em carnes e rações que são dadas aos bovinos para se alimentarem. Depois de se alimentarem com essa ração contaminada, essa ração passa pelo processo de digestão. Por serem proteínas resistentes, a digestão não provoca nenhum efeito na forma ou função dessa proteína. Assim, o que o bovino vai absorver no seu intestino são os prions, que através da corrente sanguínea atingem os nervos e os neurônios. Os prions, já dentro desses nervos e neurônios, vão começar a converter as proteínas saudáveis para prions. E os nervos e os neurônios começam a morrer, provocando sintomas da doença. Nos bovinos, os sintomas são agressão, nervosismo, dificuldade de locomoção, mas essa doença também está relacionada ao homem e é mencionada como uma variedade da doença da vaca louca, a doença de Creutzfeldt-Jakob. E os sintomas são perda de memória, perda de orientação espacial, incontinência urinária e demência. Tanto nos bovinos quanto nos homens, essa doença não tem cura. Existem sim medicamentos para controlar os sintomas, mas mesmo assim levará à morte, porque essa doença é uma doença que não tem cura. As consequências da infecção CWD, Chronic Wasting Disease, ou DDC, doença debilitante crônica, também são conhecidas. A vítima começa a se deteriorar pouco a pouco, até que perde a capacidade de emitir sons ordenados ou se movimentar. Então o sistema colapsa e ela morre. Por sorte, a doença debilitante crônica só afeta cervos, veados e alces. Porém, outra doença causada por prions já fez vítimas humanas. Trata-se da nova variante da doença de Creutzfeldt-Jakob, que causa degeneração do cérebro e a morte.
mal da vaca louca surgiu no rebanho do Reino Unido em 1986. O primeiro caso em humanos foi confirmado em 95. A Creutzfeldt-Jakob pode ser hereditária, causada por mutação genética ou contraída através de transplantes de órgãos, instrumentos médicos ou carne contaminados. A doença chega a ficar um ano sem apresentar sintomas. Quando é contraída através da ingestão de carne, a proteína defeituosa do animal chega ao sistema nervoso central do paciente e destrói os neurônios até levar à morte. A diferença dessa doença para uma demência comum, como Alzheimer, enfim, outros tipos de demência, é que essa demência do Creutzfeldt-Jakob é rápida e progressiva. No Brasil, entre 2010 e 2012, foram notificados 91 casos de Creutzfeldt-Jakob, mas não há confirmação se eles foram contraídos através do mal da vaca louca. São Paulo, Paraná, Ceará, Bahia e Rio de Janeiro são os estados que mais notificaram a doença no país. Era um status controlado e agora ele até melhorou o status para insignificante. A família de Cláudia tem esperança de que um novo medicamento que retarde o processo de deterioração dos neurônios seja desenvolvido, ou então que a cura para a doença seja encontrada. A gente está sim, esperando um milagre. Apesar de semelhante, a doença de Creutzfeldt-Jakob, a nova variante, atinge pessoas mais jovens e é contraída pelo consumo de carne de animais contaminados com encefalopatia espongiforme bovina, popularmente conhecida como doença da vaca louca. Segundo Michael Wostenholm, diretor do Centro para Doenças Infecciosas da Universidade de Minnesota, nos Estados Unidos, nos anos de 1980, quando a vaca louca causou o sacrifício de 4,4 milhões de animais, não se acreditava que ela pudesse ser transmitida para humanos. No entanto, houve 178 mortes humanas confirmadas, e estima-se que uma a cada 2.000 pessoas no Reino Unido estejam contaminadas, apesar de poucas desenvolverem algum sintoma. Meu melhor julgamento profissional, baseado na minha experiência em saúde pública e no risco de transmissão de vaca louca para humanos nas décadas de 1980 e 1990, é a extensa revisão e avaliação de estudos de pesquisa em laboratório. Diz que é provável que casos humanos de doença debilitante crônica associados ao consumo de carne contaminada sejam documentados nos próximos anos, disse Wostenholm ao jornal Pioneer Press. É possível que o número de casos humanos seja substancial e que não sejam eventos isolados. De acordo com um relatório do Centro de Doenças Contagiosas dos Estados Unidos, o CDC, no início dos anos 2000, vários pacientes apareceram com o que se parecia ser a doença de Creutzfeldt-Jakob, e muitos outros apresentaram sintomas neurológicos vagos que se assemelhavam às doenças por prions. A doença de Creutzfeldt-Jakob, DCJ, é uma desordem cerebral degenerativa rara e fatal, caracterizada por rápida neurodegeneração incapacitante, com movimentos involuntários. Afeta um em cada milhão de habitantes por ano. Geralmente começa entre 50 e 70 anos e 90% morrem em menos de um ano. Três homens em particular comeram juntos carne de caça selvagem. Dois deles eram suspeitos de ter a doença de Creutzfeldt-Jakob, mas o outro não tinha sinais visíveis de uma doença priônica, além de uma rápida deterioração neurológica. Todos os pacientes morreram não muito tempo depois que seus sintomas apareceram, e quase todos tinham comido carne que eles ou alguém que conheciam tinham caçado. Mas em todos esses casos, os pesquisadores descobriram que a carne não era de uma área conhecida por estar infectada pela doença, ou, pelo menos, não encontraram nenhuma conexão biológica que relacionasse a enfermidade. Algumas nem sequer foram confirmadas como portadoras de doenças priônicas.
Como a doença de Creutzfeldt-Jakob ocorreu em uma área geográfica limitada por décadas, um número adequado de pessoas pode não ter sido exposto ao agente para resultar em uma doença humana clinicamente reconhecível, diz o relatório do CDC. O nível é a frequência da exposição humana ao agente da doença de Creutzfeldt-Jakob. Podem aumentar com a disseminação nos Estados Unidos. Encontrada pela primeira vez em servos de cativeiro no final dos anos 1960, a doença debilitante crônica DDC tem se espalhado desde 1981, quando foi identificada pela primeira vez em espécies selvagens. Começou no Colorado, nos Estados Unidos. Então se espalhou para o Wyoming e depois se alastrou ainda mais para o centro-oeste e o sudoeste dos Estados Unidos. Hoje ela acontece em 24 estados americanos, embora a maioria, por enquanto, tenha baixas taxas de infecção entre as populações de animais locais. Estaremos acompanhando essa e outras notícias relacionadas a este caso. E conforme as novidades venham surgindo, vamos atualizando os nossos boletins aqui no Sr. Black Rumo à Nova Humanidade Informativo. Obrigado pela sua audiência. Compartilhe esse vídeo com pelo menos uma pessoa. Nós agradecemos e se esta notícia foi útil para você, por favor, deixe o seu like. Até o próximo vídeo!